Olá pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês como baixar e instalar o software do mouse Marvel G925 e vou mostrar também todas as funções aqui desse software. Para baixar esse software é bem simples: é só pesquisar Marvel G925 aqui no Google, entrar aqui nesse site, deslizar até aqui nessa parte da página e aqui no canto da página vai ter Download, é só clicar. Aqui nessa parte vai ter o manual do mouse e vai ter também aqui o software. É só clicar aqui para baixar. Já baixou aqui na parte de cima. Agora é só clicar aqui para instalar. Dar dois cliques aqui no software. Aqui vai aparecer essa mensagem. Só clicar aqui em mais informações. Executar a si mesmo. Sim. Aqui vai ter os idiomas. Colocar aqui em inglês. Clicar aqui nessa opção. Clicar aqui em Nest. E install, finish. Aqui já abriu o software do mouse. Aqui no software tem a opção de salvar aqui vários perfis. É só clicar aqui nesse sinal de mais para acrescentar um perfil. Aqui dá para colocar o nome que quiser em cada perfil. E aqui na parte de cima são as opções de configurações do mouse tem a opção aqui para configurar aqui os botões do mouse. Aqui na lateral dá para configurar a função de cada um dos botões. Por exemplo, dá para escolher uma função diferente aqui para o botão esquerdo. É só clicar aqui nessa opção e escolher qualquer uma dessas funções para ele. E dá para escolher qualquer uma dessas funções para qualquer um dos botões aqui do mouse. Tem também a opção aqui performance. Aqui tem todas as configurações de DPI, ele já vem aqui pré-configurado, mas dá aqui para mudar aqui as configurações e dá também para escolher uma cor específica para cada DPI. Aqui também tem essas outras opções aqui para escolher. Eu vou colocar aqui em 1000 Hz. Aqui tem a velocidade de movimentação do mouse, tem também a velocidade do scroll, a velocidade aqui do clique duplo e aqui também tem o tempo de resposta dos botões do mouse. Aqui nessa opção dá para configurar macro. Nessa opção aqui são as configurações dos LEDs do mouse. Aqui na parte de cima são todos os efeitos. Nessa parte de baixo é a intensidade do brilho. E nessa outra parte aqui é a velocidade do efeito. Esse primeiro efeito é para desligar todos os LEDs do mouse. Só clicar aqui em aplicar. Daí vai desligar todos os LEDs do mouse. Esse segundo efeito é aquele efeito que dá para ficar mudando uma cor de cada vez ou deixar uma cor fixa. Aqui dá para escolher qualquer cor aqui para cor fixa, mas na verdade o que vai determinar aqui a cor dos LEDs vai ser o DPI que você escolher. Então, por exemplo, se você tiver aqui com o um DPI de 6400, vai ficar a cor amarela ou a cor que você escolher aqui para esse DPI. Dá para escolher aqui qualquer cor para ele e clicar aqui em OK. Então, todos os efeitos que tiver essa opção aqui de cor fixa vai ser sempre a cor do DPI que estiver selecionado. Vou só clicar aqui em aplicar. Ó, aqui tá selecionada a cor vermelha, mas os LEDs ficaram na cor azul escuro, porque aqui eu estou com o DPI de 3600 selecionado. Se eu mudar aqui o DPI, ó, agora ficou com os LEDs todos na cor amarela. Agora ficou com os LEDs todos na cor azul claro, porque agora está selecionado aqui o DPI de 10.000. E nos efeitos também vai ter a opção aqui loop de cor. Clicar aqui em aplicar. E agora vai ficar passando aqui todas aquelas cores. Se quiser mudar algumas cores dessa, também dá para escolher outra cor. Vou escolher aqui esse roxo escuro, clicar aqui em OK. Daí já vai ficar o roxo escuro aqui nas cores. E é só clicar em aplicar. E agora aqui já vai ficar passando também a cor roxo escuro. Tem esse outro efeito, clicar aqui em aplicar, também é da mesma forma, uma cor fixa ou várias cores? Esse efeito vai ficar pulsando uma cor de cada vez ou vai ficar pulsando em uma única cor se escolher ali a opção de cor fixa? Tem esse efeito que tem só a opção aqui de intensidade de brilho e de velocidade. E esse efeito é assim, fica aqui mudando todas as cores dessa forma. Tem o efeito neon, esse efeito é aquele efeito arco-íris que fica aqui mudando várias cores. Tem o efeito wave, também tem a opção de uma cor fixa ou de várias cores. Esse efeito ele só vai ligar os LEDs quando clicar algum botão, daí vai ligar os LEDs com uma única cor se escolher ali a opção de cor fixa ou várias cores diferentes se escolher ali a opção loop de cor. Tem o efeito slide, também tem a opção de uma cor fixa ou várias cores. Esse efeito é assim, vai ficar aqui passando uma cor de cada vez dessa forma ou dá para escolher uma única cor. Tem esse outro efeito que também tem a opção de uma cor fixa ou várias cores. Esse outro efeito ele é bem parecido com o anterior, só que fica passando aqui as cores de baixo para cima. Tem esse efeito que também tem a opção de uma cor fixa ou várias cores. Esse efeito aqui, quando o mouse está parado, ele vai ficar assim todo colorido. E quando movimenta aqui o mouse, ele apaga e liga novamente. E dá para deixar também com uma única cor. E quando mexe o mouse, ele apaga e liga novamente. Tem esse efeito que tem também a opção de uma cor fixa ou várias cores. Esse outro efeito vai ficar aqui mudando as cores dessa forma, ou dá para deixar também assim, com uma cor fixa. E tem esse último efeito que tem só a opção de intensidade de brilho e de velocidade. Esse efeito é assim: ó. ele fica primeiro mudando aqui várias cores, depois ele apaga por um tempo, e depois de um tempo ele liga novamente e fica mudando todas as cores. Então são esses todos os efeitos de iluminação desse mouse. Eu também testei esse mouse em alguns jogos. Infelizmente o meu PC aqui já está cheio e eu tenho só dois jogos. Então eu só consegui testar nesses dois. Eu gostei muito desse mouse nesses jogos que eu testei. 12.000 mil de DPI ajuda bastante. E no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês esse teclado mecânico Marvel KG954. E era mais ou menos isso que eu tinha para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like e, se puder, se inscreva no canal. Valeu, pessoal! E até o próximo vídeo.